realidade, né? Que é, acontece nesse campo, a gente esquece aqui mesmo. A gente fez o nosso papel também, né? Que a gente foi buscar, só que a gente correu no segundo tempo, né? No primeiro tempo a gente não foi tão bem. Quando a gente resolveu correr já era quase tarde, né? Graças a Deus a gente foi dar todo mundo conseguiu jogar. Foi bem, o grupo tá de parabéns. O América também, né? Que tá fazendo um papel bom no campeonato. A gente agora tá pensando agora a partida próxima, em casa, né? Que a gente vai desempenhar nosso papel até o término desse campeonato, que termina próximo domingo. Saber que perdemos para uma equipe que foi superior tecnicamente a gente, principalmente no primeiro, nos primeiros 20 minutos, depois igualamos e eles ficaram no contra-ataque. Eu penso que os jogadores estão de parabéns pelo que eles fizeram, pelo que eles demonstraram, como lutaram. Lutaram limpo, jogaram limpo, né? E com isso, mesmo assim, nós não conseguimos um resultado positivo. Mas o que ficou para mim pessoalmente é que eu tenho jogadores de brilho, jogadores que correm, que lutam, que estão acima da qualidade técnica. Encerrando de forma honrosa a participação, quarta-feira Caldense, fechando com o Democrata fora de casa. Não, nós somos profissionais do futebol. A profissão de atleta profissional, de técnico de futebol é vencer. Tem que vencer sempre, não importa se está valendo, se vai somar 3 pontos, se vai chegar ou se não vai chegar. Nós temos a obrigação de trabalhar em busca de vencer os jogos, conseguir 3 pontos. A classificação é inerente à nossa vontade. Sonhei aquele gol ali, né? Deus me coroou com esse gol aí. E foi importante para a vitória da equipe. Tá de parabéns o time do América, a torcida, né? E o América tá forte aí, com fé, acreditando que até na última partida a gente vai tentar subir o América para a primeira divisão. Com certeza, nunca estive morto. Mas agora, mais do que nunca aí, é correr atrás do objetivo aí. É, o objetivo da gente sempre jogar para cima. E graças a Deus aí, Gilmar foi feliz aí na escalação. Jogo bem disputado, né? Mas graças a Deus criamos a oportunidade, fizemos o gol. Agora é procurar descansar, já pensar no Itaúna aqui dentro de casa. Hoje, o que foi fundamental para essa vitória? A determinação de todos, né? O empenho de todos do início ao fim, né? E graças a Deus aí conseguimos um resultado muito importante. Mais uma partida difícil que nós tivemos hoje dentro de casa, mas graças a Deus, com o empenho de todo o grupo, nós conseguimos a vitória. Então aí, eram 3 rodadas, agora faltam 2, nós estamos aí. Quanto a porcentagem de chance de classificação, nós estamos buscando essa chance de classificar. Como tem sido em todas as vitórias, em todas as partidas, mesmo nas derrotas, não tem faltado o empenho desse grupo, união e determinação dentro de campo. Acho que isso tem favorecido para as nossas vitórias, que é o empenho de todos dentro de campo. A gente sabe que esses jogos finais aí são complicados, né? Ainda mais um adversário igual o Funorte, um time com muita qualidade, jogadores aí já com grande experiência dentro do futebol mineiro. Então a gente teve que correr muito, batalhar bastante, jogadores estão de parabéns aí por mais uma vitória, mas a gente sabe que